Meu nome é Severino. Não tem outro de pia. Como há muitos Severinos, que é santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo da Maria do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco. Há muitos na freguesia por causa de um coronel que se chamou Zacarias e que foi o mais antigo senhor desta Seis Maria. Como então dizer quem fala, ora vossas senhorias? Vejamos. É o Severino da Maria do Zacarias, lá da Serra da Costela, limites da Paraíba. Mas isso ainda diz pouco. Se ao menos mais cinco havia com o nome de Severino. Filho de tantas Marias, mulheres de outros tantos já finados Zacarias. Vivendo na mesma Serra Magra e Ossuda em que vivia. Somos muitos Severinos, iguais em tudo na vida. Na mesma cabeça grande que a custa que se equilibra. No mesmo ventre crescido, sobre as mesmas pernas finas. E iguais também porque o sangue que usamos tem pouca tinta. E se somos Severinos iguais em tudo na vida, morremos de morte igual. Mesma morte Severina. Que é a morte de que se morre, de velhice antes dos 30. De emboscada antes dos 20. De fome um pouco por dia. Mas para que me conheçam melhor, vossas senhorias, e melhor possam seguir a história de minha vida, passo a ser o Severino que em vossa presença emigra. A quem estás carregando, irmãos das almas, embrulhado nessa rede, dizei que eu saiba. Um defunto de nada, irmão das almas, que há muitas horas viaja à sua morada. E sabeis quem era ele, irmãos das almas? Sabeis como ele se chama ou se chamava? Severino Lavrador, irmão das almas. Severino Lavrador, mas já não lavra. E de onde o estás trazendo, irmãos das almas? Onde foi que começou vossa jornada? Onde a caatinga é mais seca, irmão das almas, onde uma terra não dá nem planta brava. E foi morrer dessa morte, irmãos das almas, essa foi morte morrida ou foi matada? Até que não foi morrida, irmão das almas, esta foi morte matada numa emboscada. E
o que guardava emboscada, irmão das almas? E com que foi que o mataram, faca ou bala? Este foi morto de bala, irmão das almas, mas garantido é de bala, mas longe para. E quem foi que o emboscou, irmão das almas? Quem contra ele soltou essa vibala? Ali é difícil dizer, irmão das almas, sempre há uma bala voando desocupada. E o que havia ele feito, irmão das almas? E o que havia ele feito contra tal pássara? Tinha uns hectares de terra, irmão das almas, de pedra e areia lavada que cultivava. Mas que roças ele tinha, irmão das almas, que podia ele plantar na pedra vara? Nos magros lábios de areia, irmão das almas, nos intervalos das pedras plantava palha. E era grande sua lavoura, irmão das almas, lavoura de muitas covas tão cobiçada. Tinha somente 10 quadros, irmão das almas, todos nos ombros da serra, nenhuma várzea. Mas então por que o mataram, irmão das almas? Mas então por que o mataram com espingarda? Queria mais espalhar-se, irmão das almas, queria voar mais livre essa vibala. Queria agora o que passará, irmãos das almas? O que acontecerá contra a espingarda? Mas campo tem para soltar, irmão das almas, tem mais onde fazer voar as filhas bala. E onde o levais a enterrar, irmãos das almas, com a semente de chumbo que tem guardada? Ao cemitério de Torre, irmão das almas, que hoje se diz Toritama de madrugada. Mais sorte tem o defunto, irmãos das almas, pois já não fará na volta a caminhada. Partamos buscando a noite, irmãos das almas, que é o melhor lençol dos mortos, noite fechada. Antes de sair de casa, aprendi a ladainha das vilas que vou passar na minha longa descida. Sei que há muitas vilas grandes, cidades que elas são ditas. Sei que há simples arruados, sei que há vilas pequeninas. Todas formando um rosário cujas contas são 100 vilas. Todas formando um rosário de que a estrada fosse a linha. Devo rezar tal rosário até o mar, onde termina. Saltando de conta em conta, passando de vila em vila.
Veja, agora não é fácil seguir essa ladainha. Entre uma conta e outra conta, entre uma e outra Ave Maria, certas paragens brancas, de planta e bicho vazias. Vazias até de donos. E onde o pé se descaminha. Não desejo emaranhar o fio de minha linha, nem que se enrede no pelo estuto desta caatinga. Pensei que seguindo o rio jamais me perderia. Ele é o caminho mais certo, de todos o melhor guia. Mas como segui-lo agora que interrompeu a descida? Vejo que o Capibaribe, como os rios lá de cima, é tão pobre que nem sempre pode cumprir sua sina. E no verão também corta, com pernas que não caminham. Tenho de saber agora qual a verdadeira via entre essas que escancaradas frente a mim se multiplicam. Mas não vejo almas aqui. Nem almas mortas, nem vivas. Ouço somente a distância o que parece cantoria. Será novena de santo? Será algum mês de Maria? Quem sabe até se uma festa ou uma dança não seria? Somente coisas de não. Fome, sede, privação. Finado Severino, ao passares em Jordão, e os demônios lhe atalharem, perguntando o que é que leva. Diz que leva. Paixão que ainda deves. Inferência dizendo que a hora é hora. Ajuntos carregadores que o corpo quer ir embora. Tua inferência dizendo que é a hora da plantação. Carregadores, que a terra vai colher a mão.
Muito bom dia, senhora. Que nessa janela está. Sabe dizer se é possível algum trabalho encontrar? Trabalho aqui nunca falta, quem sabe trabalhar. O que faz o compadre na sua terra de lá? Pois fui sempre lavrador, lavrador de terra-mar. Não há espécie de terra que eu não possa cultivar. Isso aqui de nada adianta, pouco existe o que lavrar. Mas diga-me, retirante, que mais fazia por lá? Também lá na minha terra, de terra mesmo, pouco há. Mas até a calva da pedra, se fica capaz de arar. Também de pouco adianta, nem pedra aqui que amassar. Diga-me ainda, compadre, que mais fazia por lá? Conheço todas as roças que neste chão podem dar. O algodão, a mamona, a pita, o milho, o caruá. Esses roçados o banco já não quer financiar. E além da terra me diga que mais sabe trabalhar. Sei também tratar de gado, entre urtigas pastorear. Sei cuidar de uma moenda, de uma casa de pulgar. Com a vinda das usinas, há poucos engenhos já. Nada mais o retirante aprendeu a fazer lá. Ali ninguém aprendeu outro ofício, ou aprenderá. Mas o sol, de sol a sol, bem se aprende a suportar. Mas e se então será tudo em que sabe trabalhar? Vamos, diga, retirante, outras coisas saberá. Deseja mesmo saber o que é que eu fazia por lá? Comer quando havia o quê? E havendo ou não trabalhar, que lhe volte a perguntar. É boa essa profissão em que a comadre ora está? De um raio de muitas léguas vem gente aqui me chamar. A verdade é que não pude queixar-me ainda de azar. E se pela última vez me permite perguntar, não existe outro trabalho para mim neste lugar? Como aqui a morte é tanta, só é possível trabalhar nessas profissões que fazem da morte ofício ou bazar. Imagine que outra gente de profissão similar, farmacêuticos, coveiros, doutor de anel no anular, remando contra a corrente da gente que baixa o mar, retirante as avessas, sobem do mar para cá. Só os roçados da morte compensam aqui cultivar. E cultivá-los é fácil, simples questão de plantar. Não se precisa de limpar, de adubar ou de regar. As estiagens e as pragas fazem-nos mais prosperar. E dão lucro imediato, nem é preciso esperar.
diziam que a terra se faz mais branda e macia quanto mais do litoral a viagem se aproxima. Agora, afinal, cheguei nesta terra que diziam. Como ela é uma terra doce para os pés e para a vista. Os rios que correm aqui têm água vitalícia, cacimba por todo lado, cavando o chão, água mina. Vejo agora que é verdade o que eu pensei ser mentira. Quem sabe se nesta terra eu não plantarei minha sina. Não tenho medo de terra, cavei pedra toda a vida. E para quem lutou a braço contra a pissarra da caatinga, vai ser fácil amansar esta aqui. Tão feminina. Não havia visto ninguém, só folhas de cana fina. Somente ali, à distância, aquele bueiro de usina. Somente naquela vase, um bangue velho em ruína. Por onde andará a gente que tantas canas cultiva? Feriando! Nesta terra tão fácil, tão doce e rica, não é preciso trabalhar todas as horas do dia, os dias todos do mês, os meses todos da vida. De certo, a gente daqui jamais envelhece aos 30. Nem sabe da morte em vida. Vida em morte severina. Aquele cemitério ali, branco na vez, colina, de certo pouco funciona. E poucas covas aninha. Viverás e para sempre na terra que aqui aforas, e terás enfim tua roça. Aí ficarás para sempre, livre do sol e da chuva, criando tua saúva. Agora trabalharás só para ti, e não ameias como antes em terra alheia. Trabalharás uma terra da qual, além de senhor, serás homem de eito e trator. Trabalhando nessa terra, tu sozinho tudo empreitas. Serás semente, adubo, colheita. Trabalharás numa terra que também te abriga e te veste, embora cobrindo o Nordeste. Será de terra a tua derradeira camisa, te veste como nunca em vida. Será de terra a tua melhor camisa, te veste e ninguém cobiça. Serás de terra agora completo teu fato, e pela primeira vez sapato. Como és homem, a terra te dará chapéu, fosses mulher, xale o véu. Tua melhor roupa será de terra e não de fazenda, não se rasga nem se remenda. Tua melhor roupa e te ficará bem cingida,
como roupa feita à medida. Esse chão te é bem conhecido. Bebeu do suor vendido. Esse chão te é bem conhecido. Bebeu o moço antigo. Desse chão és bem conhecido. Através de parentes e amigos. Desse chão és bem conhecido. Vive com tua mulher, teus filhos. Desse chão és bem conhecido. Te espera de recém-nascido. Não tens mais força contigo. Deixa de semear o comprido. Não leves semente na mão. És agora o próprio grão. Não tens mais força na perna. Deixa de semear na coveta. Não tens mais força na mão. Deixa de semear no leirão. De tanto te despiu a privação, que fugiu do teu peito a viração. Tanta coisa despiste em vida, que fugiu do teu peito a brisa. E agora, se abre o chão e te abriga, é só o que não tiveste em vida. Se abre o chão e te fecha, dando-te agora cama e coberta. Se abre o chão e te envolve, como mulher com quem se dorme. Essa cova em que estás com palmos medida é a conta menor que tiraste em vida. É a conta menor que tiraste em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra ter um pouco de fundo, mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra ter um defunto barco, porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo sentirás barro. É uma cova grande pra tua carne pouca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe deste latifúndio. Cova grande é cova medida, é a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra ter um pouco de fundo, mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra ter um defunto barco, porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém, mais que no mundo te sentirás largo. É uma cova grande pra tua carne pouca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe deste. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe deste latifúndio. Sim, o melhor é apressar o fim dessa ladainha. Fim do rosário de nomes que a linha do rio enfia. É chegar logo ao Recife, derradeira Ave Maria do Rosário, derradeira invocação da ladainha. Recife, onde o rio some, esta minha viagem se fina.
dia de hoje está difícil. Não sei onde vamos parar. Deviam dar um aumento, ao menos, aos deste setor de cá. As avenidas do centro são melhores, mas são para os protegidos. Há sempre menos trabalho e gorjeta pelo serviço. E é mais numeroso o pessoal. Toma mais tempo enterrar os ricos. Pois eu me daria por contente se me mandassem para cá. Se trabalhasse no de Casa Amarela, não estarias a reclamar. De trabalhar no de Santo Amaro deve alegrar seu colega. Porque parece que a gente que se enterra no de Casa Amarela está decidida a mudar-se toda para debaixo da terra. Então por que é que não pedes, já que és de carreira e antigo, que te mandem para Santo Amaro, se achas mais leve o serviço? Não creio que te mandassem para as belas avenidas, onde estão os endereços e o bairro da gente fina. Isto é, para o bairro dos usineiros, dos políticos, dos banqueiros e, no tempo antigo, dos banguezeiros. Hoje, estes se enterram em Carneiros. Bairro também dos industriais, dos membros das associações patronais e os que foram mais horizontais nas profissões liberais. Difícil é que consigas aquele bairro logo de saída. Só pedi que me mandasse para as urbanizações discretas, com seus quarteirões apertados, com suas cômodas de pedra. Esse é o bairro dos funcionários, inclusive extranumerário, contratado e mensalista, menos os tarefeiros e diaristas. Para lá vão os jornalistas, os escritores, os artistas, ali vão também os bancários, as altas patentes dos comerciários, os lojistas, os boticários, os localizados aeroviários e os de profissões liberais, que não se liberaram jamais. Também um bairro dessa gente temos no de Casa Amarela. Cada um com seus caninhos, cada um com sua gaveta, com o nome aberto na lousa, quase sempre em letra preta. Raras letras douradas, raras também as gorjetas. Passas para o dos operários, deixas o dos pobres vários. Melhor. Não são tão contagiosos e são muito menos numerosos. É, deixa o subúrbio dos indigentes, onde se enterra toda essa gente que o rio afoga na pré-amar e sufoca na baixa-mar. Eu também, antigamente, fui do subúrbio dos indigentes e uma coisa notei que jamais entenderei. Essa gente do sertão que desce pro litoral sem razão fica vivendo no meio da lama comendo siri que apanha. Pois bem, quando a sua morte chega, temos que enterrá-los em terra seca. E esse povo lá de Riba, de Pernambuco, da Paraíba, que vem buscar no Recife poder morrer de velhice, e conta só aqui chegando, cemitérios esperando. Não é viagem o que fazem vindo por essas caatingas, vargens, aí está o seu erro. Vem é seguindo o seu próprio enterro. Nunca esperei muita coisa. É preciso que eu repita. Sabia que no rosário de cidades e de vilas, e mesmo aqui no Recife, ao acabar minha descida, não seria diferente a vida de cada dia. Que sempre pás, enxadas, foices de corte e capina, ferro de covas, trovengas. Meu braço esperariam. Mas que se este não mudasse o seu uso de toda a vida, esperei, devo dizer, que ao menos aumentaria na quartinha água pouca. Dentro da cuia, a farinha, o algodãozinho da camisa, o meu aluguel com a vida. Chegando, eu aprendo que nessa viagem que eu fazia, sem saber, desde o sertão, o meu próprio enterro eu seguia. Só que eu devo ter chegado adiantado de uns dias. O enterro espera na porta. O morto ainda está com vida. A solução é apressar a morte a que se decida.
e pedir a este rio que vem também lá de cima que me faça aquele enterro que o coveiro descrevia. Caixão macio de lama, mortalha macia e líquida, coroas de baronesa junto com flores de aninga. E aquele acompanhamento de água que sempre desfila. Que o rio aqui no Recife não seca. Vai toda a vida. Seu José, mestre Carpina, que habita este lamaçal, sabe me dizer se o rio a esta altura dá val? Sabe me dizer se é fundo esta água grossa e carnal? Severino Retirante jamais o cruzei a nado. Quando a maré está cheia, vejo passar muitos barcos, barcaças, alvarengas, muitas de grande calado. Seu José, mestre Carpina, para cobrir o corpo de um homem não é preciso muita água. Basta que chegue ao abdômen. Basta que tenha fundura igual da sua fome. Severino Retirado, pois não sei o que lhe conte. Sempre que cruzo este rio, costumo tomar a ponte. Quanto ao vazio do estômago, se cruza quando se come. Seu José, mestre Carpina, e quando o ponte não há, quando os vazios da fome não se tem com que cruzar, quando esses rios sem água são grandes braços de mar. Severino Retirante, meu amigo, é bem moço. Sei que a miséria é mar largo, não é como qualquer poço. Mas sei que para cruzá-la vale bem qualquer esforço. Seu José, mestre Carpina, e quando é fundo o peral, quando a força que morreu nem tem onde se enterrar, por que ao puxão das águas não é melhor se entregar? Severino Retirante, o mar de nossa conversa precisa ser combatido, sempre, de qualquer maneira, senão ele alaga e devasta a terra inteira. Seu José, mestre Carpina, e que nos faz diferença que como frieira se alastre ou como um rio na cheia, se acabamos naufragados num braço do mar miséria? Severino Retirante, muita diferença faz entre lutar com as mãos e abandoná-las para trás. Porque ao menos este mar não pode adiantar-se mais. Seu José, mestre Carpina, que diferença faz que esse oceano vazio cresça ou não seus cabedais, se nenhuma ponte mesmo é de vencer o capaz? Seu José, mestre Carpina, que lhe pergunte e permita. Há muito no lamaçal apodrece a sua vida. E a vida que tem vivido foi sempre comprada à vista. Severino Retirante, sou de Nazaré, da Mata. Mas tanto lá como aqui, jamais me fiaram nada. A vida de cada dia hei de comprá-la. Seu José, mestre Carpina, que interesse, me diga, há nessa vida retalho
que é a cada dia adquirida. Espera poder um dia comprá-la em grandes partidas. Severino Retirante, não sei mesmo o que lhe diga. Não é que eu espere comprar em grosso de tais partidas, mas o que compra o retalho é, de qualquer forma, vida. Seu José, mestre Carpino, que diferença faria se, em vez de continuar, tomasse a melhor saída? A de saltar uma noite fora da ponte da vida. Compadre José! Compadre que na relva tá sentado! Conversais e não saber que o vosso filho é chegado? Estás aí conversando nessa frase entretida! Não saber que o vosso filho saltou pra dentro da vida? Saltou pra dentro da vida e deu seu primeiro grito! Estás aí conversando, pois sabem que ele é nascido! Todo o céu e a terra lhe cantam louvor, foi por ele que a maré essa noite embaixou. Foi por ele que a maré fez parar o seu motor. E a alfazema do sargaço, ácida, desinfetante, veio varrer nossas ruas enviada do mar distante. E a língua seca de esponja que tem o vento terral veio enxugar a umidade do encharcado lamaçal. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor, cada casa se torna um campo sedutor. Cada casebre se torna um campo modelar. E a banda de Maruins, que toda noite se ouvia, por causa dele esta noite, creio que não irradia. E esse rio de água cega ou baça de comer terra, que jamais espelha o céu, hoje enfeitou-se de estrela. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor. Todo o céu. Minha pobreza tal é que não trago presente grande. Trago para a mãe caranguejo, pescado por esses manos. Mamando leite de lama, conservará no sangue. Minha pobreza tal é que eu não tenho presente melhor. Trago papel de jornal para lhe servir de cobertor. Cobrindo-se assim de letras, vai um dia ser doutor. Minha pobreza tal é que eu não tenho um presente caro. E como eu não posso trazer um olho d'água de lagoa do carro, trago aqui água de Olinda, água da bica do Rosário. Minha pobreza tal é que grande coisa eu não trago. Trago esse canário da terra que canta corrida e destala. Minha pobreza tal é que minha oferta não é rica. Trago daquela bolacha d'água que só em Pau d'Alho se fabrica. Minha pobreza tal é que melhor presente não tem. Tô esse boneco de barro de Severino Tracunhaém. Minha pobreza tal é que pouco eu tenho que dar. Toda a pitu que o pintor Monteiro fabricava em Gravatá. Trago abacaxi de Goiânia e de todo o estado rolete de cana. Eis ostras chegadas agora, apanhada no carro da Aurora. Tamarindos da Jaqueira e jaca da tamarineira. Mangabas do cajueiro e cajus da mangabeira. Mangas compradas dos quintais ricos, dos pinheiros e dos arquivos. Atenção, peço, senhores! Para esta breve leitura. Somos ciganas do Egito. Lemos a sorte futura. Vou dizer todas as coisas que desde já posso ver na vida desse menino acabado de nascer. Aprenderá a engatinhar por aí com aratus. Aprenderá a caminhar na lama com goiamuns. E a correr o ensinarão os anfíbios caranguejos. Pelo que será anfíbio, como a gente daqui mesmo. Cedo aprenderá a caçar. Primeiro com as galinhas, que é catando pelo chão tudo que cheira a comida.
Depois, aprenderá com outras espécies de bichos. Com os porcos nos monturos, com os cachorros no lixo. Vejo alguns anos mais tarde na ilha do Maruim, vestido negro de lama, voltar de pescar siris. E vejo ainda maior, pelo imenso lamarão, fazendo dos dedos iscas para pescar camarão. Oh, atenção, peço, senhores, também para minha leitura. Também venho dos Egitos, vou completar a figura. Outras coisas que eu estou vendo, é necessário que eu diga. Não ficará a pescar de jereré toda a vida. Minha amiga se esqueceu de dizer todas as linhas. Não pensem que a vida dele há de ser sempre daninha. Enxergo daqui a panura que é a vida do homem de ofício. Bem mais sadia que os bangues têm embora precipícios. Não vejo dentro dos bangues, vejo dentro de uma fábrica. Se está negro, não é lama, é graxa de sua máquina. Coisa mais limpa que a lama do pescador de maré, que vemos aqui vestido de lama, da cara ao pé. E mais, para que não pensem que em sua vida tudo é triste, vejo coisa que o trabalho talvez até lhe conquiste. Quer mudar-se desses mangues daqui do Capibaribe para um mucambo melhor nos mangues do Bibiribe? De sua formosura já venho dizer, é um menino magro de muito peso, não é? Mas tem o peso de homem, de obra de ventre de mulher. De sua formosura deixai-me que diga, é uma criança pálida, é uma criança francina, mas tem a marca de homem, marca de humano. Sua formosura, deixai-me que cante. É um menino guinzo, como todos desses mangues, mas a máquina de homem já bate nele incessante. Sua formosura, eis aqui descrita, é uma criança pequena, pálida e sete mesinha, mas as mãos que multiplicam nas suas jácias de vinho. Sua formosura, deixai-me que diga, é belo como um coqueiro que vence a areia marinha. De sua formosura, deixai-me que diga, belo como um avelãs contra a creste de cinza. De sua formosura, deixai-me que diga, belo como a palmatória na caatinga sem saliva. De sua formosura, deixai-me que diga, é tão belo como um sim numa sala negativa. É tão belo como a soga que o canavial multiplica. Belo porque é uma porta abrindo em mais saídas. Belo como tem tudo novo.
Peregrino retirante, deixa agora que eu lhe diga. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia. Se não vale mais saltar fora da ponte da vida. Nem conheço essa resposta, se quer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida. Ainda mais quando ela é esta que vê, Severina. Mas, se responder não pude a pergunta que fazia, ela, a vida, a respondeu. Com sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida. Vê-la desfiar o seu fio, que também se chama vida. Ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica. Vê-la brotar como há pouco em nova vida explodida. Mesmo que seja assim, pequena explosão como a ocorrida. Mesmo que seja uma explosão como a de há pouco, Franzina. Quando há uma explosão como a de há pouco, Franzina. Mesmo quando é a explosão de uma vida severina,